Like that. Sometimes I need confidence. I'm going to go to my doctor. I'm going to
aan je ogen. Dus jonge meisjes, please, ben voorzichtig. Wees gehoorzaam aan je ogen. Aan je ogen. Vooral bij de bakkerie. Ja, dat is het jouw bakkerie aan je ogen. Je moet je ogen luisteren. Maar vooral moet je bakkerie. Ik ga als dat die vader niet doen. Even je de ongehoorzaam, je muziek aan je. So, tempo belerupa palo dance di amat dance.
Aí sou e sou, e se der, dá a gente pau da comida, e na área do rei desse, dessa maitã, dá a gente uma rada, a não assar de gigado pise. A lá saiu do que falou, tá que tá aqui, a lá saiu do, nem ele liga que fala do ano, ao de blessing. E eu vou dar cidade, blessing. Me sabe uma coisa, eu vou ter que fazer isso, tá aqui, a bem, e aí a família da bem, três de eu estou dançando. Mas a bem, eu vou gigado, a bem, eu vou gigado de bi. Da sua bibi se é filho de quem de tático falar ali de essa uma fudança. Talvez nem bem que a fez aí a família tem que falar dele. Mas a nossa bebê abriu sua de na demônios, faz que ela não nasce. Me tem que ali sua fase furo fude da sua entre o calo. Amém. Furo fude da sua entre o calo, a dor de da doa e a família tem que ter. Mas a tua bibi bebê, ele é a nossa mulher de pequim bacana. Alla sala dia e quando dansi ai poderi de pica e dra o fa. Dara me que un letto pe che fa we poia. O me be gi furu. O mu li mi santa fasi, o mu respecte un man au pa. Ana la cosi o ma we nu. E uno cane wa dansa da teia, ya sta ta la e foro fisi che soi. Na mu na mo i go mo i ga tu dai lo qua go mo de yo mu ya so. Amen. Aya ki ku ya dance como to fi ati kwa kadu. Mhm. Da na ko on si de ta ka mi da a mi futo mo kwa ta po fa mi mo ti yi. O fa mi mo da e honda place no to kadu na yu ku de sande. Ai ku ku ya ti kwa ya dance da santa ye se fo dance ke fa lo bi sabe ta ka dance profetis. Bi ka es te ko lu ku es ta ka different ti fa si de fo dance. Mhm. Ma kadu na yu kwa mo ifesiye. A na yu kwa ka mi ju jo wi ai fa mi wi Alice de Conada, Ziami, Jupute, Gadu, Abi, Atifano, Evina, e Vengi Gadu, Ante, Poyo, Evi, a Santa Evo, Nitampa, e a Santiago, Gigado. A Felipe de Pudesta, que é a velha bota. Ana, ela fez, ela fez, uma ordem, tanta fez, ela passou, tu fez, e já fez. A Felipe de Gomea, ela sofreu contra a Pussana. Como de pur que gabe uma boa santa, eu me peguei furo. Parte a meu, me peguei. Não a sama de lobi peguei. De pique fumi sabe, me taqui me lobi peguei. Me igual com a mim, também sabe, a dor está. Me igual fumo peguei, te ajudo, me confumi a meu sou. Como lobi peguei, o me lixo, o bem igual. O me taxi gado, o sangado, o anifu, a minha dança. Tem a taxi gado, a la sai, a taxi suco a gado, e ofendem. Make a dance for you and the one you walk, Pokadunya and Vinny Silly. Make a detail on one for Sikov and keep a spectacular color. A measure as a jay on the tidy, he got to be the under. But the day he put a year for the day, no other skate on Monday. Ah, that's a day, no day, no more cadet, and my young bucket of Picky's head. Amen. Maltese had not, I am going to fool yas. So they see me walk for your Kubaka and got to be on the sofa. E vindo com bem de afamita, e deve isso a cagada a daquena. A lá sou tu sabendo, milhar de creste, milhar de leiras de. Pô, a lá tem um café, deve ser ele fagado e aí ele me já peito. Fudimi um ali com o outro, que gado sou dan, tá aqui, gado a bipisi a mano. Gado a bipisi a noe que eu não há. Tem eu com a cacoi, sabe, tem eu com o deu facoto e guisama, só na gade eu a cacoi, essa tá com a eu facoto. A sombra de Ana Ocoso, uma das que é uma meque. Ana Vita, uma das que é uma meque, depois que eu me vou. Uma das que é uma meque, tá aqui, ver que ela tá aqui. Ei, essa manhã eu ia ver que ela cai de ligado. Da nota aqui, ó, meque, uma foto. A da Libi, essa manhã, meque, foto. Mas a Libi, aí, ele tá aqui, a fato, o sono, e tá aqui na face dele, ele me cabai, que é uma nenhuma. E a fupasto dessa boca do aí, ele me ficou com fome. Because I don't know being you a pie, a fighting. One picky jaggy is named Marie Cafasa, that for another one picky, and on that thing, for what's up, I make one party if you want to account you as a man. Maybe you come on some God, thou say, can I have a role of it? And I hope also make us make us an equal also. And I wish I find them, a cabinet, or the old door, a lady for one summer. Niana Sarita Kiedu, I impose it fast. Da, e me dele tá ó, que eu achei que tá aqui, ó, se o senhor tem um tempo na essa manhã, não ouvi, ou se o senhor tem uma nação, essa manhã, não ouvi, não, pra ter que ter de conversar.
y me dejó gozar. Da yo cita aquí, gado cocha y gado anchela de un hueá, va a no ficar con un día. Ver que la caída de su mami ni si le gado. El me que santa y está así, lo vamos a echar no se efi. Por algo que ya por un perfume, ya se cayó en la besta. Gado da y su besta. Gado es su samadhi, wani do wani fi. El día do gado do wani gado. Da santa y gado cocha y gado fata a wang, a na se efi. El gado ya vi pisi, ya la. We see Father Fee, you know, we see Father Fatal, and we can do it at BBC, and I make it at the place. I'm going to go back. Where is Amelia? Where is Otto? Check your name, Keith. So I come in and I'm going to go away. So you can't handle that way, you should be here in it. You're so dumb. I spoke to you, Amen. Amen. You can talk to you. Yeah? The one I saw from who I am in it. Thank you.
Amen.